SpaceX's role in all of this is to lift DART into orbit and on its way, but propulsion. It will be equipped with hydrazine thrusters, but for the bulk of the journey, DART will utilize an electric propulsion system called NEXT-C. Atenção, Draken! É crucial para nossa missão conseguir os resultados da missão DART. Até aqui tudo correu conforme planejado. Sim, chefe. Conseguimos evitar que descobrissem a segunda dupla de asteroides, idênticos aos primeiros. Fazê-los pensar que se tratava de uma sombra para que deletassem a informação foi genial. Agora acorde Valderrama para que ele sequestre os satélites. O timing tem que ser perfeito. Com aqueles comunistas. Valderrama, preste atenção. Sua missão é tão complicada quanto difícil e você só terá uma chance. Lembre-se. Primeiro, você usará o cubo para sequestrar o ônibus espacial. Você usará o ônibus espacial para coletar satélites. Você precisa dos quatro para, usando os dados da DART, desviar um segundo par de asteroides que está vindo para a Terra. Conseguimos ocultá-lo de todos no planeta. Ninguém sabe da existência desses asteroides. Thank you.
Você irá utilizar as ferramentas do ônibus espacial para, de posse dos satélites, alterar o comando deste e a programação. Well done, Black Hand. Sua missão foi um sucesso, mas sabíamos que o Molusco não ia morrer porque ele não é estúpido porque tomou a vacina. Mas, só de ficar doente, ele vai atrasar a viagem à China e vai estar lá no período da nossa janela de tempo para lançar o asteroide. Vamos matar dois coelhos com uma cajadada nessa Páscoa. Você deve agora alimentar o algoritmo do DART com as novas datas para a gente recalcular ponto de impacto. Do it!